E aí, meus camaradas, tudo bem com vocês? Gaia de volta aqui no canal, trazendo mais uma sequência, mais um hit de nostalgia aí. Hoje vamos de pancadaria, relembrar Street Fighter Alpha, ou Street Fighter Zero. Vou estar jogando esse jogo aqui de uma forma diferente. Eu vou entrar aqui no setup do jogo e vou ver aonde eu aumento a dificuldade do jogo. Eu não tô afim de ficar jogando isso daqui no facinho, não. Sei que eu vou levar uma boa espiaba aqui, mas a graça toda fica nisso, né? Jogar isso daqui no normal já não tem tanta graça. Olha que maneiro, cara. Dá pra me trocar o nível de dificuldade aqui, é português. Bom, já foi um ganho ali que a gente obteve. Agora eu quero achar o jogo. Olha aí, dificulte. Vamos de Expo. É Expo. O damage, deixa no normal ou não? É, vou deixar no normal. Game speed, vou deixar normal. Aqui a gente dá exit. Save exit. E agora seja o que Deus quiser. É claro que eu vou jogar com o Senhor Master. Pra evitar a fadiga. Evitar o excesso de pancadaria que eu vou levar aí. Vamos ver se eu chego longe aí nesse jogo aí. Caraca. A máquina já mostrou que vai jogar sério. Então toma um combozinho então. Ih, ele vai me agarrar, só. Caraca, o anti-aéreo dele tá tirando até isso, cara. Nossa, a primeira luta já tá assim, cara. Imagine um Gui da vida aí, hein? Um Gai da vida aí, o que que vai fazer, cara? Só pra dar o forte ataque, né? Safado, cara. Garrei. Caramba. Pega leve, tiozinho. Só pra não pegar o jeito todo. Viu? Ele esquivou, cara. Ele pegou o jeito todo ali. Podia ter morrido já. Está bom. Começamos bem a gameplay aqui. Rose. Rose é pelona pra caralho. Ah, saiu como completa. Que ódio. Ela não pula, cara. Claro. Tirou perfeito. Até que não tá pelando tanto não, cara. Eu juro que eu esperava mais dificuldade nisso. Pula, Rui. Caraca, dando gancho, cara. Aí ela agarra, eu esqueci disso. Ó, o gauge aí, ela é danada pra mandar especial, ó, ó. Cheio de maldade, cara. Saco, era pra eu ter agarrado, mano. Ah, tá pelona, cara. Eu pulei nas costas dela, como é que ela conseguiu acertar esse role, mano? Que feio. Não é apelação não, tu tem magia também. Não dá magia porque não quer. Aí tu já era. Ah, mentira, cara. Errar esse especial aí foi sacanagem, mano.
Tô enferrujado mesmo. Ih, olha que ela vira ainda, hein? Ó. Ih, rapaz. A coisa ficou séria, hein? Ó, vai mandar o... E ela não morreu, mano. Sorte. Caraca, essa daí, hein? Essa saiu aos 50 do segundo tempo, mano. Ih, Sodom. Sodom. Toma. O que tu vai pular? Cadê o antiaéreo também? Era pra dar um soco e um rore nele ali, cara. Caraca, ele vai ficar de antiaéreo mesmo. Agora destruir ele também. Uma banda média, cara, com Deus. Rola quem? Rola? Dá pra agarrar ele mesmo. Não, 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 dei mole, cara. Caraca, fui tentar agarrar aqui, louco, cara. É pra me mandar um rod nele ali, mano. Pô, perdi de bandeira agora. Deve ter jogado até bem, ter acertado uns combos no cara. Ah, para de mentira, cara. Pô, não mentira, mano. Pula. É muito ladrão, cara. Olha lá, ele esquiva, cara. E meus golpes? Já era. Pula, senhor. Ih, vai agarrar. Sabia que ele ia agarrar, cara. Caraca, ele agarra a Roire, cara. Vai fazer isso no contra, não dá certo. Oh, feio, feio, ficou feio. Ficou feio perder, continue. Caraca, mas esse antiaéreo não era pra tirar tudo assim não, cara. Aí, defendendo no alto. É difícil. Olha que ele ia pular por dentro da minha banda ali ainda, hein? Caraca, eu esqueço que ele faz isso, cara. Eu esqueço qualquer pulo que mandar o antiaéreo dele que tenha vantagem. Então vou ficar na retranca, mano. Vou jogar igual seleção brasileira contigo. Vou jogar de retranca então. Pô, chataço, cara. Maltratei também. Agora espanquei ele. Colocar ele no devido lugar dele. Aí agarra. Caraca, eu esqueço disso toda hora, cara. Não pode dar especial nele. Quase, hein? Faltou pouco. Se ele me acerta ali, o pilão dele ali já era. Ele virava o jogo. Faltou pouco agora. Deixa um dia. Rivalidade extrema vai rolar agora. Acertei já um papai que afruta na cabeça dela. Agarrou.
Caraca, isso tem defesa não? Não, sério, filho. Tinha batido. Então, o resultado é meu. Vou mandar um agarrão no alto. Cara, tinha que ficar com força, ela. Eles conseguem tirar Shoryuken. São incríveis. Ó, o especial. Não! Caraca, é fatal, cara. Não perdoa, não. Vai agarrar, ó. Ela agarrasse ali, ela ganhava. Poxa, um litro nesse trabalho todo, mano. Imagina um Sagat da vida aí. Ai, guia. Tô vendo que eu vou enfrentar os piores do jogo aí, mano. Apesar de ter poucos personagens aqui, né? Porque os caras vão jogar tudo que sabe. Pega leve, meu. Vamos lá. Mania de sair correndo, e daí? Tomei. Sabia que ele ia armar uma corrida. Toma. Mania de ficar saindo correndo à toa. Tem força, meu. Caralho, estão de maldade, mano. Toma. Ah, mentira, cara. Que isso, cara? Tá doido. Agarrou. Ele tentou agarrar, cara. Isso que ele tomou. Safadão querendo me matar de agarrar. Aí é o sangue todo. Ele consegue agarrar ali e levar meu sangue todo. Olha o Adon aí. Vai ser um verdadeiro saiyajin esse Adon aí. Sabia que ele ia mandar um Tiger? Caraca! Pronto, agora vai tirar tudo. Aí é antiaéreo. Lascou, mano. Lascou. Tem que arrumar uma tática aí pra me virar no espírito aí. Isso é difícil. O cara espancou, cara. Me espancou nessa guarda. Ó. Não! Não era isso. Era só um soco e uma magia. Caraca, muito ceboso, cara. Ele tá sabendo fazer a retranca direitinho, cara. Caraca, maluco, tá fazendo como eu quero. Garrou.
ridículo, cara. Saiu no meio do meu especial mandando dele, cara. Feioso. Dois continue já pra sacola. Vou continuar com quem? O Ken roxo ainda, pra dar sorte. Adianta. Que dá não jogar mais esses jogos de luta antigo, né, Nilson? Fica passando vergonha aí no gameplay aí. Caralho. Porra, agora, cara? O cara já bagunçou pra caramba que vai sair o comando, pô. Era um soco e um role, mano, pra atrasar ele aqui. Mole, mano. Deu mole. Ele tava com a vitória no papo agora e cedeu o primeiro round pra mim. Ele tá batendo tanto que não tô conseguindo nem encher meu gauss. Olha, ele tá me encurralando. Pra tudo ele tem um contra-ataque. Não sai reversão na hora certa. Vai, manda o Rory. Ah, não era isso, cara. Porra, não fiz isso, cara. Eu fiz Rory, mano. Eu só mandei um Rory, não fiz isso. Cara, ele tá arrebentando, mano. Tem que jogar na retranca com ele, tem jeito não. Porra, finalmente saiu isso. Caraca, ele já tinha se recuperado, mano. Pra tu não, mano. Agora eu parti pra intensidade pra cima de tu. Olha o Sagat. Aí, Sagat, sabia. Sagat vai ser tenso, mano. Ah, sacanagem, cara. Não, morri. Como é que não foi tudo? Retranca do caramba, cara. Que feio, mano. Que feio. Que isso, cara? Já tinha pulado há muitos anos. Foi nem sangue direito, viu? Nem foi sangue direito ali, viu? Já era pra ele ter morrido há muito tempo. Ainda perdi dois gauss nessa brincadeira aí, perde um round. Tava na hora, né? E olha que eu pulei pra cima, não pulei pra trás, não. Detalhe. Para com isso, cara. Pô. Ah, qual é? Pô.
Aí os golpes ele pega tudo, aí fica difícil. É difícil, entra meus hits todo ali, não tinha isso. Pô, perigoso, cara. Tá bom, agora a gente ganha dele. Vou dar mais sério agora e focado. Comecei bem, comecei já dando uma destruída já nele ali. Caraca, mas que bola, mano. Era a Rory ali. Sabia. Garrei. E não morreu. Aí, de novo gastei dois gauss, tá vendo? É isso daí que mata, cara. Que mata essa roubalheira. Ó, pulei pra cima, não foi pra cima, foi pra trás. Aí, garoto. Tomou um revezão na força. Já é muito abuso, né? Pô. Quem vem agora? Ryu? Meu Deus do céu. Imagina esse Ryu aí, como é que vai vir envenenado agora, cara. Tá doido. Ah, ele que dá o golpe ainda. Ah, mas parece que ele não vai ser pior do que o Sagat, não. Eu tinha agarrado. Ih, rapaz, tá jogando muito sério, cara. Isso não tá normal, não, mano. Nem era isso, uma lei especial. Sorte minha que ele pulou na hora. Se ele dá mais uma segurada ali, ele me ganhava. Sem ter que usar barra ainda. Ah não, morreu. Pô, esse especial agora foi sacanagem, cara. Garro. Caraca! Nossa, cru, cara! Ah, pensei. Tu ia nubar e deixar eu ficar mandando papai que a fruta no final da tela. Também vocês faz isso? Caraca, isso. Que sacanagem, mano. Ah, que isso, cara? A banda passa direto, mano. Rory. Não sabia que ele ia dar Rory no meio do meu especial. Caraca, bicho. Tava jogando muito, parece que tá jogando contra, cara. Com cara de Fight Cage, isso. Fight Cage com Thais ainda, mano. Os caras jogando de Thais. Agora que eu tô reparando, os diálogos deles em português que eu coloquei ficou maneiro. É isso, mas eu não tô afim de jogar contigo de novo, não. Caraca, só com ele que acontece isso, de afastar o boneco, cara.
Ah, não era isso, cara. Era um soco e uma magia só. Ó o Roy. Caraca, mentira que o Roy dele me acertou. Agora o VAR foi a meu favor agora. O VAR me favoreceu. Ele quer mandar especial, já senti a... Senti a maldade nele. Olha lá. Pediu a banda pra mandar especial. Tá bom, também ficou sem barra. Eu tô com a minha quase no terceiro nível. Aí fica difícil. A máquina vai ter vantagem sempre. Boy. Caraca, muito chato, cara. Pô, vai ficar fazendo isso toda hora, mano. Pô, tá roubando muito, cara. Olha lá, nem bola, mano. Tomando essa espregada toda e nem bola. Pô. Se lascou também. Teve virada não, deu eu mesmo. Pô, chatão, cara. Tá bom, imaginei até que eu ia enfrentar o Bison, cara. Eu acho que o Bison só vem se não perder continue, né? Não perder round. Aí, maneiro. Com os diálogos em português. Tempo que eu não vejo essa versão. Eu vou retornar à América. Alguém me desafiou. Te vejo por aí. Maneiro. Cara, Street Fighter Zero é muita nostalgia, mano. Tá aí, meus amigos. Gameplay finalizada com sucesso. Espero que tenham gostado aí da pancadaria. Da porradaria aí. Forte abraço do Gaia e até a próxima. Valeu.